Olá, aqui é o Márcio. Nesse vídeo vamos ver como agora colocar uma imagem dentro do arquivo do Word. Então, no vídeo anterior a gente já viu como criar o arquivo do Word. Então, nesse a gente vai adicionar uma imagem dentro desse arquivo, ok? Então aqui eu estou já com o projeto do vídeo anterior aqui aberto. E, então aqui na onde eu criei a linha aqui eu vou adicionar um novo parágrafo, então eu vou pôr assim, linha ponto range ponto insert paragraph after, quer dizer eu vou inserir esse texto depois eu vou criar uma linha em branco. aí eu posso criar um novo parágrafo ou nessa mesma parágrafo que a gente criou, adicionou um novo, colocar a imagem nesse parágrafo. bom então eu vou colocar a imagem já nesse próprio parágrafo, sem precisar criar uma, novo, uma nova linha aqui com um parágrafo novo. Tá? Então eu vou colocar assim, linha, ponto range. shapes, ponto, picture. E aqui dentro eu vou colocar o caminho da imagem que eu quero adicionar tá ok bom a minha imagem tá em C C dois ponto barra user barra mars, barra desktop barra só deixa eu confirmar o nome da imagem é banner pub facepng Tá, então aqui nessa linha estou adicionando a imagem depois do meu texto. tá? Então eu vou executar aqui o projeto. Clicar no botão criar. O caminho da imagem está errado. Deixa eu pegar o caminho certo. Aqui é C users. Então vamos lá. Criar. Arquivo criado. Agora vamos lá no d onde que a gente criou o arquivo aqui, né? salvou o Word com Word.docx é, e abriu o arquivo para ver se ele criou lá a, o nosso parágrafo com o texto, meu texto normal. Se ele inseriu um novo parágrafo depois desse texto e se adicionou a imagem. tá? Então vou dar um stop aqui e vamos lá para abrir o Word. Então, eu estou aqui no D2. Ponto, aqui está o arquivo do Word. Vamos abrir ele. Então, está aqui o meu texto normal e adicionou a imagem que está lá no meu, no meu desktop. Ok? Então, o vídeo de hoje é esse. Se você gostou, dá um joinha. É, se inscreva no canal e compartilhe com os seus amigos. Até mais.